O primeiro-ministro da Letônia está em visita ao Brasil. A Letônia é ex-república da União Soviética. As relações entre os dois países, Brasil e Letônia, começaram há quatro anos, quando foi assinado o primeiro acordo bilateral. No ano passado, o intercâmbio comercial entre os dois países chegou a quase 42 milhões de dólares. Hoje, encerrando a visita de três dias ao Brasil, o primeiro-ministro da Letônia, Valdis Dombrovskis, foi recebido pelo vice-presidente da República, Michel Temer, e assinou o livro de presença no Palácio do Jaburu, residência oficial do vice-presidente. Aqui no Brasil, o primeiro-ministro letão manteve encontros com empresários letões. Participou do segundo Fórum de Negócios Brasil-Letônia, organizado em parceria com a Federação das Indústrias de São Paulo, FIESP, e assinou acordos de cooperação entre os dois países na área portuária. O Brasil abriga uma das maiores comunidades letãs em todo o mundo, com cerca de 20 mil brasileiros com raízes na Letônia.